Oi, Oi, GTs, GTs, tudo tudo bom? bom? Prof. Jana. Mas... Hoje nós vamos fazer uma atividade com uma garrafa. A prof cortou a garrafa ao meio. Isso tem que ser feito por um adulto. E pode colocar uma fita aqui, porque às vezes fica algumas pontinhas e pode machucar. Então, a Laís pode ficar com uma parte, eu fico com a outra. Ó, quem não... A gente vai usar uma bolinha dessa, ou uma de plástico, alguma parecida com essa. Quem não tiver essa bolinha, A gente fez uma bolinha com a minha meia e enrolou de fita. daí, ó, a primeira atividade a gente pode fazer assim, ó. Coloca aqui dentro da garrafa, joga para cima e agarra. Olha que legal. Cada vez vai jogando mais alto. Ó. E vai treinando, porque é difícil. Essa é a bolinha de meia. Mas também pode ser uma bolinha meia. Daí a gente pode fazer outras atividades. Por exemplo, uma pessoa pode jogar de uma, ó, ó, de um pro outro. Ou pode, uma pessoa joga, eu vou jogar e a Laís vai tentar agarrar. Mais pra frente, Laís. Ó. Agarrou! Muito bom. Novamente, ó, tô jogando. Essa não deu. Opa, joga pra mim agora, Laís. Agora é a vez da Laís jogar pra mim. Yeah! Com a mãozinha. Tá, uma vez de cada, então. Isso! E daí vai aumentando a distância. E daí vocês podem brincar assim. Pode brincar também. Como que você fez aquela assim aí? Ó, só de virar de um para o outro. Muito bom. Pode colocar uma cordinha no meio e jogar por cima da cordinha. Ah, joga novamente. Ó, pode jogar de um para o outro. Uou! E assim a gente vai treinando e jogando. Mas aqui o que a gente mais gostou foi esse: jogar para cima e agarrar. Espero que vocês consigam fazer também na casa de vocês, treinar bastante. E beijo, até a próxima! Tchau!